Olá, boa noite a todos. Para mim é uma honra, uma satisfação tê-los aqui. Mais uma live, né? Psicologia, assunto, saúde emocional, tudo que for para facilitar esse gerenciamento da inteligência emocional. Dia de quinta-feira eu trago para vocês, né? Uma semana repleta de programações para vocês aqui no Instagram. E para quem não me conhece, eu sou Mendes Moraes, sou coach, né? Sou psicólogo. Psicólogo clínico, faço treinamento de empresas, também faço, sou analista de perfil comportamental e eu faço mapa de perfil comportamental também, para você, tanto para o lado pessoal, né, casal e também para empresas. Hoje, o tema de hoje dessa live de quinta-feira está bastante interessante, né? Seis princípios de neurociência que podem mudar a sua vida. Então, quando a gente fala de neurociência, é um universo, eu particularmente eu gosto muito, porque tem vários conhecimentos que eu vejo que a maioria das pessoas, talvez por falta de oportunidade, talvez não tenha acesso. E esses conhecimentos, principalmente na dinâmica do dia a dia, no funcionamento em hábitos, podem mudar. Né, como o próprio título da live fala. Então, eu particularmente gosto muito, eu aplico muitos princípios da neurociência e é bem importante eu trazer esse tema para vocês. Então, como eu falei, são seis princípios. Eu vou começar pelo primeiro, né? O primeiro princípio é o número um, é o neuroplasticidade. Eu também gosto muito desse princípio, que ele fala que a gente, o cérebro, ele tem uma capacidade de se adaptar, né? A capacidade de se moldar e se adaptar, então e se transformar. Então assim, quando alguma parte do nosso cérebro é atingida, né? É afetada, é lesionada, uma outra parte ela começa a treinar para fazer essa função dessa parte lesionada. Então, olha como a sabedoria do cérebro, a sabedoria maior, nessa questão da compensação. Então, se eu lesiono uma parte, uma outra parte começa a compensar essa parte que foi de alguma coisa. De alguma parte, né, perdida. Um exemplo que, né, pode acontecer, que na verdade aconteceu, um homem tinha uma doença rara, aonde ele precisou fazer uma cirurgia do cérebro. A gente sabe que qualquer cirurgia no cérebro é muito, muito delicada, corre riscos, e nesse caso ele tirou uma parte do cérebro. E depois disso, a outra parte ela começou a se adaptar a fazer funções que antes era feito pela parte que tá faltando, né? A partir daquele momento em diante. E essa neuroplasticidade, quanto mais jovem a pessoa é, mais existe isso. Não quer dizer uma pessoa mais velha não tenha isso. É presente em todas as pessoas de qualquer idade. Mais jovem é mais fácil, né? À medida que vai passando o tempo é um pouco mais desafiador, mas existe. Por exemplo, na questão de cegos, né? O cego ele se adapta, ele passa a questão sensorial da mão passa a ser os olhos de um cego. A questão de índios, né? Índios têm uma habilidade a mais dentro do ambiente da natureza de percepção. Então, a neuroplasticidade tem isso. Então, uma pessoa, por algum motivo, teve alguma lesão nas pernas, ela consegue reaprender a andar graças a essa neuroplasticidade. Então, a gente pode se perguntar,
qual é o benefício, né, de saber e colocar em prática esse princípio, né, a neuroplasticidade. Primeiro ponto é saber, é quebrar a crença limitante, né, muito negativa, de achar que nós não podemos mudar. Eu costumo dizer que as pessoas podem, algumas pessoas podem ter a síndrome de Gabriela. Eu nasci assim, eu vou ser assim, eu vou continuar assim, vou morrer assim. E pela neuroplasticidade, isso não é verdade. É uma grande mentira. Né? Você pode aprender novas coisas, novas habilidades, qualquer tipo de comportamento, desde que você se esforce, né, pratique, e de forma repetitiva, né, que tem uma repetição que você pode aprender. Então, frases como você não nasceu para isso, você sempre será assim, são frases, como eu falei, é uma grande mentira se a gente seguir a neurociência e a neuropraticidade. Então, é muito importante que a gente tenha isso em mente. A neurociência é um aliado, Bearmin, seja bem-vindo, é um aliado nessa caminhada do desenvolvimento, nessa mudança de comportamento. Toda vez que você pensar que você não pode mudar o seu comportamento, você vai lembrar da neuroplasticidade e da neurociência, que está aqui para comprovar para você que você pode mudar, pode treinar qualquer habilidade que você tenha. Você não é Gabriela, né? Tem a síndrome de Gabriela. Eu nasci assim, vou permanecer assim, vou morrer assim. É importante a gente saber desse conceito para justamente a gente ampliar a nossa visão, quebrar crenças limitantes para realmente poder dar saltos na nossa vida. É por isso que eu gosto tanto da neurociência, porque ela me faz expandir a minha visão, a quebrar muitas crenças que talvez a grande maioria de nós se prenda a certas coisas, às vezes até pequena, e todo o processo evolutivo de crescimento não acontece porque a gente se prende. Caixas e caixas, seja bem-vinda. Então, o segundo princípio, número 2, é o cérebro social. O que que ele fala, esse princípio? Se a gente for lá atrás, nos primórdios da nossa raça, né? Nós sabemos que a sobrevivência, né, há 70 mil anos atrás, na savana selvagem, para a gente chegar no topo da, né, do alimentar, no topo alimentar, na sociedade complexa, Ferraz, seja bem-vinda, foi preciso, né, foi com a nossa inteligência perante os outros animais. Foi com essa inteligência que a gente conseguiu sobreviver a ambientes hostis, selvagens. E apesar disso, não foi só a inteligência individual que fez essa sobrevivência, mas também o que foi que fez a gente conquistar tudo que a gente tem hoje. É a inteligência social, coletiva. Então, com essa inteligência coletiva, o que é que eu aprendo com isso? Eu aprendo com essa inteligência. O cérebro entendeu que nós precisamos viver em sociedade para que a gente tenha sucesso. Essas ideias, as ideias que a gente tem, a gente precisa o que? Interagir, compartilhar, né? Esse trabalho em equipe, isso é que faz realmente o sucesso, o seu sucesso, né? Essa inteligência coletiva, esse compartilhar. Então, dentro disso, né, o sucesso da espécie está nisso, no compartilhar, nesse trabalho em equipe. E uma outra coisa que nessa inteligência coletiva é que o cérebro ele se molda a esse social, ele se
ele identifica, por exemplo, as expressões, os comportamentos das pessoas, vê a empatia das pessoas, vê os comportamentos de acordo com cada pessoa que estamos conversando, falando. Então, isso tudo é uma inteligência coletiva que vem desse princípio, né, do cérebro social. Isso faz com que a gente viva melhor. Então, reconhecer os bons relacionamentos, relacionamentos estão sempre estão, né, entre um dos realização do ser humano, essa questão dos relacionamentos bons estão no topo, né, de realizações da gente, de nós, seres humanos. Aí vem um detalhe muito importante que vou enfatizar aqui. Qualquer tipo de solidão é prejudicial à pessoa. Se ela passar 3 dias sem estímulo, sem contato com pessoas, sem celular, sem rede social, sem estímulo nenhum, uma pessoa que passa 3 dias sem estímulo nenhum, ela pode começar a apresentar disfunções comportamentais. Pode começar a prejudicar a saúde emocional dessa pessoa. Da mesma forma, uma pessoa que se sente solitário por bom tempo, ele pode ter uma sensação ser equivalente a como se você tivesse fumado 15 cigarros no dia, né? Em termos de prejuízo, e pode provocar doenças inflamatórias e pode provocar depressão e ansiedade. Então, isso, né, a falta da parte social, da interação social, o compartilhar social pode prejudicar tudo isso. Então, assim, qual é um indicativo, né, um direcionamento baseado nesse princípio? Para que você tenha sucesso na sua vida, é preciso você estar próximo de pessoas que você ama, que você goste, né? É fazer os outros felizes e fazer nessa interação você feliz também. É importante segundo esse princípio. O princípio número 3 é o cérebro cria toda a sua realidade. É bem interessante, eu vou trazer um relato, uma história, um acidente ferroviário, né? Tinha um homem que trabalhava na ferrovia, o nome dele era Finis Guedes. Ele trabalhava na construção ferroviária dos Estados Unidos. E para fazer todo esse movimento, ele explodia, né, grandes rochas. Paloma, seja bem-vinda. Grandes rochas no caminho, e por descuido de uma dessas vezes, uma faísca fez com que uma barra de ferro fosse na direção de Findes, aonde perfurou esse lado esquerdo e também aqui a parte frontal do cérebro. Então, o ferro entrou aqui e saiu aqui. Ela ficou atravessada no rosto de Findes. E perfurou todo o cérebro de Findes. E mais especificamente, perfurou o córtex frontal. Então, incrivelmente, né, o Findes, ele sobreviveu a esse acidente. E aí o quê? Ele continuou consciente. Após a explosão, ele conseguiu se salvar, permitiu ser atendido por dois médicos e salvar, né, ser salvo por esses médicos. Só que após esse acidente, aconteceu algumas alterações na personalidade de Findes. E aí eu vou relatar como ele era antes e como ele ficou depois. Então, como é que ele era antes? Ele era conhecido como um homem disciplinado, honesto, respeitoso,
Ele comandava uma equipe, né, aquela equipe de construção da ferrovia, e era um homem, né, de reconhecimento. Isso antes do acidente. Após o acidente, o que foi que aconteceu? Ele não conseguia mais planejar as coisas, nem as coisas mais simples, nem as coisas mais complexas. Ele fazia o que dava na cabeça dele, ele xingava a todos e não tinha disciplina nenhuma. Aí você começa a se perguntar por que isso aconteceu? A gente, né, eu falei que a barra de ferro atravessou, né, a parte do cérebro frontal. E essa parte é responsável pelo freio dos impulsos, né, dos nossos comportamentos. Ele tem a função de frear. É a parte de censura racional do nosso cérebro. Então ele vai ponderar. Então, nesse caso, houve esse acidente. Então, a partir desse momento que teve acidente, ele deixou de ter essa censura. Então, da mesma forma, se você começar a beber, essa parte também ela vai ficar de lado, vai ficar inibida e a pessoa ela vai ficar um pouco mais solta, vai perder o controle. Então a parte que é para ficar controlada, né, ele não vai conseguir, tanto no acidente e tanto na parte de você bebeu alguma bebida alcoólica. E aí o que? A gente precisa ter um cuidado, né? Qual é o aprendizado que a gente tira? Tamara, seja bem-vinda. Que a gente precisa dar valor a essa parte do cérebro. O cérebro em si, a gente precisa dar valor, a gente precisa cuidar, a gente precisa cuidar dessa saúde cerebral. E para o melhor funcionamento do cérebro, existem três coisas que você não pode deixar de fazer. Primeiro ponto é cuidar da alimentação equilibrada. Você precisa cuidar do alimento que você coloca, que você ingere, para você ter um cérebro bem ativo, né, saudável. O segundo ponto é um sono de qualidade, pelo menos de 7 horas. Terceiro ponto é atividade física. A gente sabe que a atividade física ela faz todo um processo bioquímico no nosso corpo e no nosso cérebro para o funcionamento, né, das funções que a gente tem. Então é importantíssimo, né, misturar o aeróbico e também com exercício de resistência. Outro ponto importante é o princípio, né? O quarto princípio é o que é realidade e o que é imaginação. Esse princípio é bem interessante porque tudo aquilo que você imagina e foca tem a capacidade de mudar a sua realidade. Então, aquilo que você imagina e foca são dois pontos importantes, tá? Imaginação e o foco. Isso fica claro quando alguém pensa na pessoa amada, o quanto isso se torna real. Quando você pensa naquele objetivo de conquista que você quer muito conquistar, você pode usar isso ao seu favor. Você pode cultivar, alimentar isso todos os dias. E aí o quê? O que é que pode acontecer de bom a partir desse fenômeno, né? A mente ela não sabe a diferença do que é real ou o que é imaginário. Ela vai criar situações para realizar aquilo que você está imaginando. Mas enfatizando aqui, não é um simples imaginar poucos minutos no dia.
É algo, uma alimentação, é você alimentar esse hábito no seu dia a dia, você inserir isso todos os dias, para que sua mente esteja inundada disso, para que de fato isso aconteça no real. Então, assim, um exemplo para isso, para ficar claro para você que está assistindo, se eu tocar um saxofone no real, áreas do cérebro vão ser ativadas a partir desse tocar esse saxofone. Se eu imaginar tocando esse saxofone, as mesmas regiões que são ativadas quando eu realmente, no real, estou tocando, são ativadas. Eu tocando no real e eu imaginando que eu estou tocando, as mesmas partes são ativadas no meu cérebro. Isso é para comprovar, isso é comprovado cientificamente, nada seja bem-vinda. Isso é comprovado cientificamente que isso é real, isso acontece. Então, assim, a mente, né, eu posso pegar disso, desse exemplo, desse princípio, a mente é especialista em expandir tudo aquilo que nós focamos. A mente é especialista em expandir tudo aquilo que nós focamos. Então, se você tiver preocupado com alguma situação, ela vai o quê? Trazer mais preocupações para você. Ela vai expandir isso, essas preocupações, te deixando mais ansioso ou ansiosa. E não sabendo disso, né, as pessoas podem começar o dia pensando em muitas coisas negativas. E aí o quê? Estressando, ficando propício a mais coisas negativas. E elas dizem que tiveram, né, no final do dia, que elas tiveram um dia péssimo. Mas não é que ela tiveram um dia péssimo. É porque tiveram coisas boas, só que o foco dela, o foco da mente dela, estava no negativo. Ela não conseguiu ver o lado positivo, né? A mente, por estar focada tanto no negativo, ignora as partes, os momentos, as situações positivas. Então, qual o ponto que a gente precisa, a partir desse princípio, a atenção que a gente precisa ter? A gente precisa controlar o nosso foco. O que que a nossa mente, o nosso cérebro foca? E o que a nossa mente foca e os nossos pensamentos. Porque se a gente precisa pensar em coisas que vão nos ajudar a buscar soluções, né? Imaginar coisas positivas para que a gente possa trabalhar esse lado negativo. Um quinto princípio, o princípio número 5, é o nosso cérebro está se adaptando o tempo todo. Como é que funciona esse princípio? Tudo que está parado, estático, é esquecido pelo cérebro. Mas aquilo que está em movimento, aquilo que está se renovando no cérebro, chama a nossa atenção e por isso está sempre sendo lembrado. Um exemplo, né? Bem simples. Um ambiente muito barulhento. Você está exposto ali o tempo todo, diariamente. O que é que o cérebro vai começar a fazer? Ele vai começar a ignorar esse barulho. Ele vai começar a ignorar esse barulho. Então, tudo aquilo que você constantemente está tendo um estímulo daquilo, você tem uma tendência a ignorar aquilo constantemente. Isso funciona também, por exemplo, se você tem um namorado ou namorada, né, um casal, né, que vive há muito tempo, eles acabam ignorando as pequenas coisas lá do início do relacionamento. Isso também se aplica, esse princípio. Então ele acaba esquecendo, né, o habitual acaba sendo esquecido. E um outro ponto
importante desse princípio é, com essa parte de se adaptar, o cérebro está sempre se adaptando, eu posso me adaptar e me acostumar a algo ruim. Né? Por ser exposto tanto tempo naquilo, eu posso achar que é normal, que é o certo. Então eu preciso estar atento a isso, né? Que o princípio ele também vai nessa direção. Um outro ponto importante, um outro princípio, é o princípio número 6, que é o negativismo biológico. O que que fala esse princípio? Eu vou estar falando para vocês agora. Você conhece uma pessoa extremamente feliz, positiva, otimista, que acha que o mundo é justo, né, que todas as pessoas são boas, são legais, são humildes, e que a cada dia, né, a cada dia o melhor é melhor, né? Existe o melhor dela, ela se torna uma pessoa melhor. E tudo que ela quer na vida, ela conquista. Você já viu uma pessoa assim? Provavelmente não seja uma coisa tão fácil de encontrar uma pessoa assim. Provavelmente. Mas se eu falar assim, se você conhece uma pessoa pessimista, que reclama de tudo, diz que tudo dá errado na vida dela, diz que o clima está péssimo e também e que o mundo está cada vez pior. Se eu te perguntar, é muito mais fácil você achar pessoas assim. E aí eu vou explicar por que existe, né, pessoas assim. O fato é que existe mais pessoas negativa, pessimista, do que positivas e otimistas. Por que isso? Porque o cérebro é programado para dar mais atenção ao negativo do que ao positivo. Então a gente vai se recordar, Luz, seja bem-vinda, a gente vai se recordar lá nos nossos ancestrais que eles estavam esperando o pior acontecer. Né? Como eles saíam para caçar, sempre poderia ter uma caça, né? Alguém, um predador, para poder atacá-los. Então, esse esperar algo negativo é uma coisa de lá de trás. Por isso que existem mais pessoas negativas, pessimistas, do que otimistas e positivas. É sempre esperar o pior. A gente vê isso no nosso dia a dia. A gente vai ver que no noticiário, na televisão, só tem coisas, né, assassinatos, já tem coisas ruins acontecendo, desaparecimento de pessoas, tudo isso. Não quer dizer, a questão é que não exista esses casos, né? A questão é, a minha mente acreditar que só existe essa parte, só existe essa realidade. Então, se eu começo a alimentar a minha mente por causa disso, eu vou achar que a vida é miserável, que as pessoas são ruins, eu não devo acreditar em ninguém, eu não devo confiar em ninguém. Então, eu preciso estar muito atento ao que eu enxergo, vejo, escuto e sinto de forma repetida no meu dia. Ou que eu tenho um forte impacto emocional. Tudo isso vai criar uma crença, uma verdade dentro de mim, uma realidade. Então, pegando esse princípio, né, o negativismo biológico, se a gente for exemplificar aqui, é muito mais fácil. Uma notícia ruim, só para você ter ideia, uma notícia ruim corre para 11 pessoas. Uma notícia boa só corre para 3 pessoas. Para enfatizar o quanto esse negativismo biológico, ele existe. Ele faz parte do nosso dia a dia. E sabendo desse princípio, o que que a gente precisa fazer? Cultivar coisas positivas no nosso dia a dia. Né? Ler bons livros,
assistir boas palestras, fazer bons cursos, estar interagindo mais com pessoas mais positivas para cima, né? É claro que às vezes tem, às vezes parente, às vezes tem amigo próximo, que a gente tem que mediar essas relações, né? Às vezes a pessoa é um pouco mais negativa, mas a gente precisa gerenciar o quanto tempo você passa nessa interação, porque isso pode, você pode ficar com a sensação de, né, sem energia, porque é como se a pessoa sugasse essa energia, né, de você, pela realmente, né, quem acredita, quem, enfim, existe a questão da lei da vibração, da lei da atração, né, como eu falei, ontem, né, e continuando essa parte da neurociência hoje. Então, assim, é importante a gente gerenciar isso. Então, né, para você que chegou depois, só fazendo uma breve, um resumão, né, da live hoje. Então, hoje eu falei do primeiro princípio, a neuroplasticidade, que tem a ver com a gente pode se adaptar, o cérebro pode se adaptar a várias situações, qualquer lesão no nosso cérebro a gente pode se adaptar. O segundo princípio é o cérebro social. Isso quer dizer o quê? Que a gente, apesar da nossa inteligência individual sobressair sobre os demais, a gente não vive se a gente não viver no coletivo. A gente precisa um dos outros para poder viver melhor e se compartilhar, né? Esse trabalho em equipe. A terceiro princípio foi o seu cérebro cria toda a sua realidade. Então, se você tiver uma lesão no seu cérebro, ele pode ter uma alteração também no seu comportamento, na sua personalidade. Então, esse é o terceiro princípio. O quarto princípio, ele fala o seguinte: o que é realidade e o que é imaginação? Se você pega como base tudo aquilo que você quer para a sua vida, você imagina, né, com detalhes, talvez seja um carro, uma casa, né, uma profissão, você começa a imaginar com detalhes, você vai, de fato, a mente vai começar a criar situações para realizar isso. Um outro exemplo que eu dei foi: se você começa a tocar um saxofone no real, se você imaginar tocando esse saxofone, as mesmas partes do cérebro vai ativar mesmo, né, tanto na imaginação como você fazendo no real, vai ativar as mesmas partes do cérebro. É bem interessante isso. A mente não faz a distinção entre o que é real e o que é imaginário. O quinto princípio, né, o nosso cérebro está sempre se adaptando. Isso serve, né, para um estímulo ruim que você fica ali constantemente exposto, né, algo que seja ruim, mas você está sendo exposto várias vezes e você pode achar algo que é ruim normal, natural. Isso é o perigo desse princípio. E o princípio 6, ele fala sobre o negativismo biológico, que foi o que eu falei há poucos instantes, né, que a gente tem uma tendência a ser mais negativo do que positivo. E sabendo disso, a gente precisa cultivar mais o positivo do que o negativo, tá? Você que está assistindo, né, se tiver perguntas, se sinta à vontade para fazê-las. Hoje o tema, né, 6 princípios de neurociência que podem mudar a sua vida. Eu particularmente gosto muito desse assunto, né, neurociência. Eu vejo que muitos desses princípios eu utilizo no meu dia a dia e tem facilitado muito, né? Muita gente, eu não sei se não acredita, mas ou acha muito desafiador colocar em prática, porque geralmente a neurociência ele vai no foco do hábito, a gente instalar hábitos, né? E para que a nossa mente instale um hábito, precisa de 21 dias a 60 dias para instalar um hábito. E para que você possa instalar, você precisa fazer todos os dias. Então, para algumas pessoas é desafiador, né? Porque já no meio do caminho elas desistem, acham chato seguir aquela mesma coisa sempre.
Mas dentro do coaching, né, coaching integral sistêmico, existem exercícios rotineiros para justamente nos incentivar e lembrar a nossa mente que a gente tem um propósito, que a gente tem um objetivo. E é que a gente precisa fazer aqueles rotineiros para justamente alcançar o que a gente quer. Então, eu realmente gosto muito, recomendo que você se aprofunde na neurociência e, assim, né, enfatizando, né, a programação da semana. Toda quinta-feira eu trago assuntos de psicologia, saúde emocional, mapa de perfil comportamental, coaching integral sistêmico. Dia de segunda-feira, encontro de empreendedores, foi criado a partir da mentoria 360 graus, né? Auxiliar pessoas que estão iniciando no digital ou nível intermediário, né? Para que possa, toda segunda ter um tema bem interessante para você se inteirar. Dia de terça-feira, né, com a Lorena, né, ela foi minha paciente, trazendo assunto da maternidade, né, quais são os desafios de uma mãe, né, acabou de ser mãe ou então está no processo de ser mãe, essa questão da identidade, será que interfere, né, da mãe perguntar, né, quem sou eu a partir desse desafio, a ansiedade aumenta, enfim. Dia de quarta-feira, né, encontro de, na verdade, circuito de filmes. Toda semana tem um filme para a gente trocar aprendizados. E tem um canal do YouTube, o Whindersson Moraes Coach também. Se você não é inscrito, se inscreva, né? O link está na bio. E compartilhe, né? O objetivo é ajudar o maior número de pessoas. Então, minha imensa gratidão para você que está assistindo. Minha imensa gratidão a cada pessoa que vai assistir, com certeza. Que você possa tirar o melhor proveito desse conteúdo, desse conhecimento, né? Conhecimento sem prática, ele vira teia de aranha. A gente precisa praticar cada dia para lembrar o nosso cérebro que aquele conhecimento, ele é importante. Então, quanto mais você praticar por várias vezes, né, e vários dias, você vai criar um hábito. Isso vai facilitar realmente implementar esse aprendizado na sua vida. E com certeza você vai se tornar uma pessoa melhor. Então, forte abraço para você. O que precisar, estou aqui. Que você tenha uma semana excelente, extraordinária. O final de semana também. Que as coisas, o que você sonha, se realize a cada dia, a cada momento, cada objetivo que você coloque como meta, você realmente consiga alcançar. Né? E acredite em você e acredite nas suas metas e nos seus sonhos. Né? Quem acredita, alcança com certeza. Perseverança e constância. Tá? Forte abraço, até a próxima.